Podcast. Olá, boa noite, como vão? Começando mais uma live, as Super Lives quinzenais. E estamos aqui para falar sobre um tema muito bacana, muito interessante e muito importante também. O pessoal já está entrando. Adriana, Cida, Marli, boa noite, Jorge. Ô Cunha, boa noite a vocês. Vamos compartilhar a live. Se você acha que é um tema interessante, falar sobre crenças pessoais, limitantes, potencializadoras, clique no aviãozinho que fica aí à direita, aqui abaixo da sua tela, e chame as pessoas para participar, fazer perguntas, comentários. Vamos conversar. É um tema muito importante mesmo. Falar sobre crenças. Crenças não é só o que a gente imagina, né? As pessoas falam em crença, já pensam em religião. Não, crença vai muito além. Muito além disso. A Cláudia entrou, Marli, a Flávia, a Idete, a prima, a Patrícia, Zum Costa, a Érica, Sematos, Flor de Lis Terapias, a Flávia, Idete, Patrícia, doutora Regina Marques, Marise, bem-vindos a todos, gratidão pela presença. Vamos procurar ter alguns insights hoje, conversar sobre esse tema tão precioso, tão valioso para a nossa vida. Esse tema, crenças, é algo que me fascina há muito tempo, desde que eu descobri que as crenças são algo tão importante, tão profundo, e são capazes de alterar o nosso destino e o destino da nossa família. É realmente, crença é algo muito importante. E vamos olhar para isso com um olhar da psicologia, com um olhar da neurociência e com um olhar sistêmico também. E descobrir como fazer para identificar as crenças e como fazer para trabalhar melhor com as nossas crenças. Sabia, Renata entrou. A Raíssa chegou aí também, Atelier. Sol Rodrigues, bem-vindos, a doutora Luciana Blanco, a Kátia Aires, a Valéria chegando por aí, Cristina, boa noite a todos. Vamos dando uns minutinhos, introduzindo o tema, né, e esperando aí que vocês compartilhem com alguns contatos seus, porque esse tema pode fazer diferença na vida de muitas pessoas, como já fez na minha também. E continua fazendo, né? Porque crença é algo que a gente precisa olhar e trabalhar a vida toda, até que a gente consiga identificar um padrão de crenças que não é bom para nós e que a gente consiga trabalhar isso e fazer essa transformação das crenças limitantes em potencializadoras. Mas o que são crenças limitantes? O que são crenças potencializadoras? Vamos conversar, vamos falar sobre isso. Hoje o tema é esse. Se vocês quiserem fazer alguma pergunta, vão colocando aí. O que eu conseguir ler e acompanhar, eu vou responder. Senão depois vocês podem também fazer perguntas para mim no meu direct. O que eu puder responder será sempre um prazer. O que eu não souber, eu vou pesquisar. Vou estudar. Como eu adoro estudar, sempre é bom que venham perguntas legais, inteligentes, para que a gente possa refletir cada vez mais. Então, gente, crenças. Primeira vez que eu falei sobre crenças, muitos anos, já não tinha nem... Não existia Instagram, não existia... Acho que nem Orkut ainda, a gente compartilhava coisas por e-mail e mala direta, etc. Às vezes eu dava palestras, enfim, quando eu comecei a falar sobre crenças, as pessoas, a primeira ideia é que elas tinham que crença era algo ligado à religião. Mas claro, crença é ligado à religião também. E das crenças que eu vou falar hoje, que são tão importantes, muitas delas são religiosas. E algumas são limitantes e algumas são potencializadoras, inclusive das crenças religiosas, né? Mas crença vai muito além. Tudo que a gente faz, tudo que a gente escolhe, tudo que a gente conquista ou não consegue conquistar, os nossos relacionamentos também, as experiências positivas e as negativas, elas são também modeladas pelas nossas crenças de mundo. Crenças de mundo, de como funciona o mundo, de como funcionam todas as coisas, né? Olha, o pessoal continua entrando, vamos pedir para vocês
Compartilhar. Esse tema é um tema que é imperdível, imperdível. Vamos compartilhar. Olha aí uma pergunta do Antônio Carlos. As primeiras crenças são adquiridas na nossa infância? Oh, pergunta boa. Elas são adquiridas na nossa infância? Elas são adquiridas muitas vezes muito antes da nossa infância. Muitas vezes elas são adquiridas gerações antes de nós. Vamos falar sobre isso. E aí, na nossa infância, a gente acaba introjetando essa crença ou essas crenças, por quê? Como? Por conta dos mecanismos, dos padrões que nós vivenciamos no nosso sistema familiar. O pessoal entrando, Graça entrou, estava ontem na live, Leozinho, Célia, Gabi, ô Gabi, saudades também, Maria Elizabeth, Fátima, TT chegou por aí, Sueli, que bacana ver todos vocês aqui. Boa noite. Bom, crenças, né? As crenças, elas precisam ser vistas dessa maneira, numa totalidade, de uma maneira integral. Então, de onde vem, né, tudo que eu acredito, né? Você já pensou como identificar algum padrão de crença, né? Como é que nós podemos identificar um padrão de crença? Por exemplo, você já ouviu alguém falar assim: "Ah, nossa, a vida é uma guerra. Ai, nossa, é tão difícil, a gente tem que batalhar o dia a dia para conquistar as coisas." Vocês já ouviram alguém falar desse jeito, a vida é uma guerra? Como é que você acha que vive uma pessoa que acredita que a vida é uma guerra? Ela vive de batalha em batalha, né? E com certeza ela vai perder a guerra, porque o dia que a gente morrer acabou, não tem mais guerra. Então, a vida é uma guerra, é uma crença que tudo bem, pode nos motivar para a gente batalhar, para a gente brigar de alguma maneira, pode ter algo positivo nessa crença? Pode, a gente pode tirar algo positivo, porém é uma crença que traz uma questão de briga, de luta, de dificuldade, tudo que uma guerra pode trazer para nós. Então, de repente, será que a gente conseguiria ter uma crença melhor? Tem gente que fala assim: "Ah, a vida é um jogo, um jogo." Será que, como é que vive uma pessoa que acha que a vida é um jogo? Ela vive jogando. Aliás, hoje tanta gente vive jogando, né? Jogos, eu digo até os jogos digitais. As pessoas vivem aí presas no mundo digital, ainda mais na época da pandemia que nós estamos, né? Em que tudo ficou online e isso aí prendeu ainda mais as pessoas de todas as idades. Então, quem vive pelo parâmetro, pela crença de a vida é um jogo, ela joga. Às vezes ganha, às vezes perde, mas está sempre jogando. E jogo, tem vários tipos de jogo. Geralmente os jogos são competitivos, não é? Eu jogo para ganhar e o outro tem que perder. Então, de repente, quem vive por essa crença que a vida é um jogo, ela vai viver para ganhar e os outros perderem. Quando a gente já sabe que uma relação de sucesso com as pessoas parte de um pressuposto de uma relação ganha-ganha, win-win. Aliás, essa é uma das sete crenças. Desculpe, sete hábitos das pessoas altamente eficazes, um livro muito bacana, Stephen Covey. Stephen Covey. Quem não leu, leia, é um livro já antigo, mas é um best-seller. E ele fala de sete hábitos muito importantes que nós deveríamos introjetar para poder viver uma vida bacana, de sucesso, com conquistas, né? Um deles é: as relações precisam ser ganha-ganha. Para eu ganhar, você não precisa perder. Você também pode ganhar. Então, isso diz respeito a um jogo que não é um jogo de competição. É um jogo dos novos tempos, é um jogo de colaboração. Nós não temos jogos participativos, colaborativos. São jogos, assim, razoavelmente recentes que a gente vê surgirem, que são jogos em que todo mundo pode ganhar, né? Interessante isso. E é um novo modelo de mundo que nós ainda não temos, né? Então, quem vive de acordo com essas crenças, com esses parâmetros, vai seguir em relação ao que acredita. Por exemplo, tem pessoas que falam assim: "Nossa, o ser humano é muito difícil, nossa, o ser humano ele rouba, ele trai demais, as pessoas são perigosas." Bom, como é que vai se relacionar uma pessoa que vive a partir desse tipo de crença? Ela vai se abrir para os relacionamentos, né? Porque um relacionamento também corre num risco. Quando a gente vai se relacionar com alguém, você de alguma maneira precisa se arriscar, se abrir para aquela pessoa, seja um relacionamento de amizade, seja um relacionamento amoroso. Você não conhece o outro,
No início da relação, a gente conhece e também a gente mostra a nossa máscara, né? A máscara dos conceitos do Jung, máscara, sombra e self. O primeiro contato é máscara com máscara. Se eu acho que as pessoas sempre são traiçoeiras, elas podem nos dar uma rasteira, elas vão querer tirar proveito, provavelmente eu vou ficar sempre na máscara. Eu nunca vou me abrir, nem vou permitir direito que chegue a sombra, que vão ser todas essas desconfianças e as minhas características difíceis, para poder me abrir para o self num momento avançado ali um pouco mais do relacionamento. Então, os modelos de crença que nós temos, eles vão falar a respeito de como vai ser tudo na minha vida. Como é que vai ser as minhas relações, como o exemplo que eu dei, os relacionamentos, como é que vai ser a minha vida diária. Nossa, tudo é uma guerra, é tudo difícil, então eu vou dia a dia, eu saio da cama, só falta colocar a armadura, né, pegar a arma e sair para a guerra. E muitas pessoas vivem assim, né? Pessoas que têm dificuldade, que têm que passar batalhando no dia a dia. Relacionamentos afetivos. Como é que era a relação dos seus pais em casa? O que que você viu? Como é que eles se davam? Não só o que eles falavam, mas como é que você percebia o clima entre eles, né? Como é que era aquela interação, né? Porque aí você aprendeu e passou a ter crenças sobre relacionamentos afetivos. Então, se seus pais se davam bem, se você via troca de carinho entre eles, ou se você via sempre briga, sempre jogos de poder. E desde pequeno, as pessoas, as crianças, né? Todos nós desde pequenos estamos ali modelando, procurando entender, né? Como é que funciona o mundo. E a criança está ali olhando para os pais. Eu vou até trazer um modelinho aqui. Olha aqui, os meus amigos bonequinhos para ajudar aqui na. Então aqui estão os pais. Aí nasce lá o Robertinho, o bebezinho, né? E por enquanto está ali na função materna, depois vai para a função paterna, tal. E quando cresce esse menino aqui, pode ser uma menina, enfim, os filhos, né? Eles estão aqui diretamente, tá vendo aqui o rostinho do filho? Ele está virado para os pais. Os pais são referencial de mundo desse filho, tá? Os pais são referenciais de mundo. Então, o filho olha para os pais e os pais olham lá para frente, não tem que ficar olhando para filho só. O filho está no campo de visão e esses pais estão olhando para onde? Lá para frente, onde tem a vida. A vida está aqui, os pais olham para a vida e o filho olha para os pais e percebe como esses pais olham para a vida, né? Então, aqui eu estou modelando e aprendendo as crenças que meus pais têm. Sejam elas limitantes ou potencializadoras. Eu estou vendo como eles se relacionam, estou vendo o que eles acreditam. E em relação a dinheiro? O que que eles falavam e faziam em relação a dinheiro? Por exemplo, você via seus pais brigarem por questões financeiras? Ah, você gastou demais, não, você não trouxe dinheiro, dinheiro é difícil. Como é que é dinheiro? Não, dinheiro é perigoso, as pessoas roubam. O que que você ouvia em casa? E aí você passou a acreditar em relação também ao dinheiro, à prosperidade, ou seja, o que a gente vive hoje, a gente aprendeu, respondendo a pergunta lá do Antônio Carlos, a gente aprendeu ali na infância, porque a gente modelou essa característica dos pais da nossa família, ou de quem nos criou, quem a gente via se comportando, fazendo coisas ali no nosso dia a dia. Porém, o que nossos pais trouxeram ali, muitas vezes, olha lá, nossos pais com as crenças de dificuldade deles, né, eles estão aqui. Mas antes deles, quem estava lá? Quem estava ali, né? Então tá aqui, vai, os nossos avós, os avós paternos, eu não vou conseguir segurar tudo isso, mas os avós paternos, imagina que aqui tem os avós maternos, tá? Então esses avós também viveram seus relacionamentos, as suas dificuldades, as suas facilidades, enfim, passaram isso para o meu pai, os avós maternos passaram isso para a mãe. Eles fizeram aqui uma combinação, modelaram alguma coisa. Se eles foram mais saudáveis, os nossos pais, eles conseguiram pegar todas as crenças familiares, as limitantes transformaram, né, ressignificaram, as potencializadoras melhoraram ainda mais. Um misturou crenças positivas com a do outro e para mim, ou para os filhos, passaram algo melhor, algo mais saudável. Né? Mas geralmente a gente não vê isso acontecer numa grande escala, tá? Então, geralmente muitas das crenças limitantes,
Isso não é feito por mal nem nada. Muitas das crenças limitantes passaram adiante e chegaram em mim. E eu vou ter também a oportunidade de olhar para isso quando eu crescer e poder fazer alguma coisa a respeito ou não. De repente, isso vai ser algo para mim que eu não vou ter acesso. Então, eu vou replicar, vou repetir e vou passar também, de repente, para os meus filhos. Olha o Antônio Carlos dando exemplo aqui de uma crença: dinheiro não nasce em árvore. Bom, claro, dinheiro não nasce em árvore, com certeza. Porém, o que que significa quando os pais dele falaram isso? E quando os pais não falam isso, né? Você está pensando o quê? Você está pedindo isso? Dinheiro não nasce em árvore. Claro, não nasce em árvore, mas ele está querendo dizer assim: dinheiro é difícil, você não vai ficar desperdiçando. Você pensa que eu tenho dinheiro sobrando, então já traz uma crença de dificuldade. Óbvio que a gente tem que dar um limite para os filhos, não vai dar tudo que os filhos querem, como muitos pais fazem hoje, né? Porque isso também é um outro problema e também diz respeito a crenças. Por exemplo, crenças que os pais podem ter, que não vão ser amados, que os filhos não vão gostar da gente. Nossa, a gente tem medo que os filhos façam isso, façam aquilo. E hoje em dia, muitas vezes, os pais têm comportamentos com os filhos, né? Educam de uma maneira que esses filhos acabam não valorizando tudo que eles têm e sempre querendo mais e exigindo mais. Então, tudo isso tem um mecanismo complicado e a gente precisa aprender como isso acontece em relação às crenças, né? Para que a gente possa mudar, para que a gente possa... Mas é possível transformar? Olha, tudo que a gente vive que é limitante é possível transformar. Se e quando a gente trouxer a consciência, quando a gente ampliar a consciência a respeito disso. Se eu estou ali vivendo plenamente a minha crença limitante, ah, dinheiro não cai de árvore, é difícil ganhar, ou as pessoas ricas elas são desonestas, olha, relacionamento tem que ter muito cuidado, porque as pessoas te dão uma rasteira, nossa, olha, presta atenção, hein, você não consegue, aqui na nossa família não é para isso, nossa família é uma família de pobre, né? A gente nunca vai poder ter dinheiro. Então, é isso tudo que você foi ouvindo, né? Tudo que você foi ouvindo foi te impactando. E aquilo que a gente ouve e vivencia desde o intraútero da mãe até os 7 anos de idade vai formar as nossas características, inclusive os nossos traços de caráter, que vão moldar a parte física. Tá? Então, tudo que a gente vivencia, as experiências positivas, os traumas que a gente vivencia também, nessa primeira fase de infância, que é uma fase na qual nós nem temos lembrança. Quem é que lembra aí de tudo que aconteceu, principalmente até os 5 anos e 7 anos? Muito pouca coisa, né? Então, olha aí o pessoal dando exemplo. O pessoal falou, o Jorge Lagemoura. Dinheiro poderá nascer em árvore digital, por exemplo, Bitcoin. Olha, tá transformando aí uma crença limitante. Então, dinheiro pode sim nascer em árvore, né? Tá vendo o que o Jorge está falando? Olha a Kátia aqui. Isso é coisa de rico. Então, um pai chega para um filho e fala assim, ô filho, você está pensando que isso é coisa de rico. Está falando assim, nós não somos ricos, nós não temos autorização para sermos ricos. E o que que significa ser rico, né? Então, o que que implanta na cabeça? Nós não somos ricos, isso é coisa de rico, você não vai ser rico também. E aí essa criança cresce e ela quer ser rica. Rica no sentido assim, de ter sua liberdade, porque dinheiro nada mais é do que um instrumento de troca. Dinheiro não é bom e não é ruim. Ele pode ser utilizado de uma maneira boa ou pode ser utilizado de uma maneira péssima, né? Mas o dinheiro em si, ele é somente um instrumento. Ele é uma informação, ele é uma energia que a gente usa para fazer alguma coisa, de acordo com as nossas crenças, né? Então, essa questão de colocar isso vai implantando dentro da gente quando criança. E quando a gente cresce, a gente vai repetindo esse padrão inconscientemente, sem perceber. Olha aqui, Antônio Carlos. Muitos pais tiveram muita escassez na infância e querem dar para o filho tudo que não tiveram na infância. Perfeita essa colocação, Antônio Carlos. E eu vou te falar mais, isso é péssimo. É muito ruim, sabe por quê? Porque os pais têm que dar para os filhos o que os filhos precisam. Esses pais que tiveram escassez e hoje eles vão falar assim, eu vou dar para o meu filho tudo que eu não tive, eu não estou dando para o meu filho. Eu estou dando para a minha criança que foi carente, escassa e traumatizada. E quem disse que o meu filho tem que ser igual?
Por que que eu tenho que compensar no meu filho algo que eu não tive? Então eu não estou olhando para o filho quando eu faço isso. Essa é uma noção diferente, né? Porque tanto os pais falam assim, ah, eu não tive, então eu vou dar tudo para o meu filho, tudo que eu não tive. Porém, eu tenho que olhar para o meu filho. Não, quando eu falo isso, eu estou olhando para a minha criança, não para o meu filho. Minha criança é uma coisa, o meu filho é outra coisa totalmente diferente. Para pensar, reflete a respeito disso, né? Olha aqui, diz um Costa, nossos pensamentos se tornam hábitos, por isso devemos pensar coisas saudáveis e positivas. Exato. Pensamento gera sentimento. Sentimento gera comportamento, ou ações, ou atitudes. Então, o que eu penso, na verdade, que eu penso conscientemente, ou o que eu penso inconscientemente, vai gerar o meu sentir. Então, se eu penso, olha, isso é difícil, isso é problema, não sei o quê, como é que eu vou me sentir? Mal, com dificuldade, né? E aí, como é que eu vou agir? Com limitação. Se eu acho que isso é muito difícil, eu já vou para isso com um peso, com uma dificuldade, tá? Então, os pensamentos geram esses sentimentos que geram um modelo de ação e de atitude que a gente vai ter na vida. Então, tudo é criado na mente. Gente, Buda já falou isso 2.500 anos atrás, né? Tudo é originado na nossa mente. Aliás, tudo no universo é originado na mente, né? Tem aqui um controle de ar-condicionado. Alguém criou isso na sua mente. Projetista foi lá, né, na fábrica de ar-condicionado e tal. Ele fez, desenhou, depois desenhou circuitos, mandou para a produção e tal. Isso aqui tá. Então é fácil a gente identificar isso quando fala de alguma coisa material. Porém, quando a gente fala de outras questões, questões comportamentais, resultados de vida e tudo mais, isso também foi gerado na nossa mente ou foi gerado na mente de alguém antes de nós. Nossos pais, nossos avós, nossos tataravós, a gente já sabe da herança transgeracional, né? Olha a Cida perguntando aqui, por que essa crença de que dinheiro é ruim, tudo relacionado a ele é do mal, muito comum na maioria das famílias? Bom, não sei se na maioria das famílias, mas muita gente com certeza, né, coloca que o dinheiro é do mal. Essa crença, ela vem talvez de questões que aconteceram nas famílias. Então, de repente, pode ter havido problemas em relação ao dinheiro, pessoas que podem ter sido roubadas, enganadas, ou famílias que roubaram, houve sofrimento em relação ao dinheiro. Em resumo, mau uso do dinheiro, né? Um mau aproveitamento do dinheiro, uma dificuldade em lidar com o dinheiro. Por quê? Porque se coloca o dinheiro, muitas vezes, como algo, como um ponto máximo, o objetivo máximo. Então, se você não tem, você sofre, né? Para ter, faz alguma coisa que, às vezes, não deveria fazer. Então, também existe a questão da manipulação a respeito do dinheiro, que muitas religiões, não estou falando mal nem criticando, olhando até historicamente, muitas religiões colocam isso como dinheiro sendo mal, sendo pecado, sendo coisa ruim, né? Então, gente, inclusive fazem isso também com a sexualidade, que sexualidade é ruim, é péssima, é do diabo, é do pecado. Então, são duas funções, olha que interessante, são duas funções do adulto: dinheiro, trabalhar, ganhar e lidar com dinheiro, e sexualidade. Funções que somente os adultos podem exercer. Se você vê uma criança lidando com dinheiro, com sexualidade, é abuso, não é verdade? Criança não pode trabalhar para ganhar dinheiro e criança não pode vivenciar a sexualidade, é abuso. Ou seja, a gente precisa ser adulto, né? E nem digo só adulto cronológico, quando a gente é adulto cronológico, mas lida com traumas e crenças negativas em relação a dinheiro, sexualidade e tudo mais, a gente está lidando de uma maneira infantil também. Então, todas essas duas crenças, essas duas funções da vida fundamentais, que é lidar com o dinheiro e com sexualidade, são do adulto. E se alguém fala assim, você não pode lidar com isso porque isso é errado, isso é pecado, isso é não sei o que lá, então está querendo que você não cresça, está querendo te manter numa dependência emocional. Pensa nisso, será que eu estou falando bobagem? Não é, né? Porque a quem interessa que as pessoas tenham dificuldade com dinheiro? Provavelmente aqueles que ganham dinheiro e querem usar o dinheiro, né, para o poder e para a dominação dos outros. Então, dinheiro,
Simplesmente é um objeto que te proporciona liberdade. Liberdade de quê? Liberdade de conquistar as coisas, de comprar, de ter conforto. A pessoa que tem restrição e dificuldade em relação ao dinheiro, ela tem que batalhar na guerra do dia a dia, olha a crença por trás, né? Para ganhar o pão do dia a dia, você vai suar para ganhar o pão do dia a dia, etc. Né? A pessoa está ali tão preocupada no nível básico de sobrevivência, que é o de trazer comida, alimento para casa, que ela não vai ter tempo nem de pensar numa evolução espiritual. Então a pessoa não vai ter a liberdade que o dinheiro poderia prover. Liberdade de comprar, de ajudar pessoas que até precisam, fazer pessoas crescerem, não precisar ficar se estressando, se preocupando no dia a dia. Né? Então dinheiro usado bem, ele é uma bênção. Dinheiro usado mal faz o quê? É horrível, ele corrompe, jogos de poder, dominação, abuso, né? Como a gente vê acontecer no nosso mundo hoje. Mas quem que faz isso? É o dinheiro que faz isso? Não. É o uso do dinheiro. É como qualquer coisa assim. Você pega uma faca, você pode usar uma faca para cortar o alimento e distribuir entre as pessoas, ou você pode usar uma faca para apunhalar uma pessoa. A faca é a culpada? Não. É quem faz o uso da faca. Se é um uso saudável ou não saudável. Então, essa crença, ela vem e muitas vezes se repete. Né, essas crenças negativas em relação a dinheiro, essas proibições, inclusive geram proibições e restrições das gerações seguintes terem possibilidade de se dar bem financeiramente, né, crenças totalmente limitantes. Deixa eu ver se mais alguém colocou alguma coisa aqui. Em certos aspectos da vida, tem dificuldade em acreditar que sou capaz. É exato, Eliana, essa é uma crença fundamental. Idete, dinheiro move o mundo, move. Dinheiro é uma energia de troca, ele circula e ele faz movimentar as coisas. Agora, como é que as pessoas usam o dinheiro? Sabiamente, amorosamente, ou de uma maneira não sábia e para ter o poder? Essa é a diferença, tá? O dinheiro move o mundo, ele é um instrumento, uma ferramenta de troca. Você precisa ter dinheiro para trocar com outra pessoa alguma coisa, não é? Jogo ganha-ganha, negociar esse jogo com clientes familiares, Jorge. Exato. Se você vai para um relacionamento, para uma troca, gente, isso chama-se equilíbrio de troca. Essa é uma das três leis sistêmicas da vida. Ordens do amor que o Bert Hellinger descobriu. Primeira é pertencimento, ninguém pode ser excluído. Segunda é hierarquia, quem veio antes é maior e precisa cuidar de quem vem depois e dar o que aquele que vem depois precisa, ou seja, pais vem antes, eles precisam aprender a cuidar dos filhos, dando o que os filhos precisam, não somente o que eles querem, ou talvez nem, não mesmo o que eles querem. Tá? E a terceira lei, equilíbrio de troca nas relações. Se você tem uma relação, você ganha, o outro perde, perde, essa relação fica como? Fica super desequilibrada. Então vai gerar o quê? Revolta, né? Vai gerar dominação, uma relação que não vai dar certo. Ela sempre vai ter que acontecer com poder. Agora, se você tem, como o Antônio Carlos falou, como o Jorge falou, uma relação de ganha-ganha, você ganha e o outro ganha também. Daqui a pouco isso vai se equilibrando. E quanto mais um ganha e mais o outro ganha, todos crescem na relação. E aquilo fica muito melhor e com muito mais resultados. Exatamente, o Jorge aqui, ó, dinheiro traz liberdade, conforto e é bom, muito bom, quando a gente o usa bem. Quando a gente usa bem. Idete, se você não concorda, não há problema algum, eu estou te colocando as minhas posições. Radical eu sou, sim. Radical no sentido de na raiz. E a raiz, para mim, é entender sistemicamente como as coisas funcionam. Tá? Eu não tenho nenhuma restrição em relação a dinheiro. Para mim, dinheiro, ele não é bom nem ruim. O uso que eu faço dele, que as pessoas fazem, é que vão me dizer se ele é bom ou ruim. A sexualidade é a mesma coisa. Se a pessoa usa a sexualidade para punir, para ferir, para dominar, ou se ela usa para vincular, para crescer, então a sexualidade em si é uma função da vida. Né? Como é que eu vou usar isso é que vai dizer do resultado, ok? Então nada em si é bom ou ruim, depende do uso que a gente faz dela. Tá? Antônio Carlos, quando um antepassado passou por uma falência, sentimos que não temos permissão para prosperar na vida. Algumas vezes sim, isso não é algo... vamos dizer assim, ah, isso, vai acontecer isso. Não tem assim uma causalidade direta, mas muitas vezes, sim, se acontecer uma falência, se acontecer uma questão de dificuldade financeira na família,
aquilo trouxe alguma tragédia, alguma grande dificuldade, gerou um padrão de crenças poderoso, limitante, poderoso no sentido de limitante, né, muito forte, algum descendente desse sistema poderá manter isso ou se identificar com essa perda. É principalmente se essa dificuldade lá atrás trouxe problemas como exclusões, né, como problemas às vezes até psiquiátricos e tudo mais. Isso não foi visto, talvez em alguma geração depois, né? Então foi lá um grande antepassado muito longínquo e aí de repente alguém chegou aqui na no, uma nova geração e fala assim, mas não é justo. Sistema não trabalha com justiça. Sistema trabalha com vínculo e se faz tudo para preservar o vínculo. Se houve uma exclusão, alguém algum dia vai mostrar para todos do sistema, olha, eu estou fazendo isso exatamente igual a esse aqui que foi excluído. Tudo num padrão inconsciente. Quando a gente olha e dá um lugar, aí sim pode se desidentificar esses dois. Esse aqui não precisa mais repetir o destino desse. Isso que é maravilhoso quando a gente olha para as constelações familiares, a gente consegue entender esse mecanismo e consegue, de alguma maneira, trazer um movimento mais saudável para esse sistema, né? Então nós podemos fazer isso, né, de uma maneira muito humilde, olhando com amor saudável, né, e até com uma má consciência, que é quebrando os padrões de crenças da família, tá? Ronan, Joho, a maioria dos casamentos se mantém através da manipulação do dinheiro, pois o lado que é mais fraco não consegue sair disso. Então eu entendo o que você está falando, eu concordo que isso existe mesmo em muitos relacionamentos, né? Mas se você tem uma relação, né, em que você precisa manipular, como você está falando, um casamento em que um manipula o outro. Gente, manipular num relacionamento é dominação, é poder. Eu vou exercer o meu poder. Eu tenho dinheiro, eu exerço poder sobre o outro. Ou eu exerço abuso, ou eu exerço chantagem, ou enfim. Isso é uma relação saudável? Claro que não, não é? Não é uma relação saudável. Mas tem pessoas que acabam entrando nessa relação e ficando ali décadas, às vezes a vida inteira, né? Até que a pessoa consiga ampliar sua consciência, olhar para isso e falar assim: bom, vamos ver se eu consigo fazer alguma coisa diferente. E quanto mais tempo passa e mais difícil é, mais ajuda a gente vai precisar. Ajuda profissional, inclusive, né? Muitas vezes num profissional, num terapeuta, num psicólogo, num constelador, que seja ético, que seja competente, para me fazer entender esses padrões e trabalhar para mudar esses padrões. É possível sempre. Como é possível quebrar esses padrões de crença limitante? Sematos está perguntando. Vamos falar sobre isso, sim. E a Rô está falando, quem viveu esse domínio entende. Exatamente. A Flaviana entrando aí. Aí a gente vive escravo ou deve ser escravo do dinheiro em vez dele nos trazer prazer. Exato, escravo. Gente, a gente pode viver escravo de qualquer coisa. Você pode viver escravo do dinheiro, escravo da sexualidade, escravo da família, escravo do trabalho. Depende a quem você se doar para essa escravidão de uma maneira inconsciente, né? Ah, no momento em que você olha para isso e descobre que esse padrão existe, tá? Você pode sair sim. E eu acho que é uma obrigação a gente procurar, né, sair desse padrão. Falando de tantas crenças negativas, vamos falar um pouco de algumas crenças, por exemplo, positivas, né? Tem gente que fala assim: ah, as pessoas são boas. Nossa, as pessoas têm um potencial maravilhoso. Então, quando eu olho para uma pessoa, eu vou procurar olhar para o potencial que ela tem. Bom, de repente, essa pessoa até vai me surpreender negativamente, porque é uma pessoa que não está preparada para uma relação ganha-ganha, para uma relação positiva, vai querer de repente me passar a perna. Pode ser. Mas o que que eu preciso fazer com isso? Ah, agora eu vou mudar todas as minhas crenças, que as pessoas são ruins. Não. A cada experiência você dá um peso, dá um valor e procura aprender alguma coisa com ela, tá? Então você não precisa generalizar nada. Generalização é um padrão disfuncional de crença, inclusive, né? De comportamento, é um metamodelo negativo. Eu generalizo. Então, eu tive uma experiência ruim no relacionamento. Relacionamento não presta. Nunca mais eu vou me relacionar. Ou alguém usou o dinheiro de uma maneira negativa comigo. Ou alguém tentou abusar de mim. Pronto. Ah, as pessoas são assim. Então, não adianta. Eu não quero nem saber. Eu vou acreditar nisso a minha vida inteira. Então, vou gerar um grande padrão de crenças limitantes por causa disso. Então,
Não é assim. A gente não precisa generalizar, a gente não deve generalizar, falar sempre assim, nunca é assim, tá? Existem vários tipos de crença, como a Eliana colocou, né? Por exemplo, há crenças de capacidade. Eu posso, eu sou capaz, eu consigo, né? E quando são crenças potencializadoras de capacidade, tem crenças limitadoras, limitantes de capacidade. Eu não posso, eu não consigo, isso não é para mim. Isso não é, nossa família não é de dinheiro, né? Na nossa família todo mundo se dá mal nos relacionamentos. A gente não consegue se relacionar bem, são crenças de capacidade, tá? Existem as positivas, existem as negativas. Tem crenças de merecimento. Eu mereço, nossa, eu mereço ser feliz porque eu sou uma pessoa boa, eu quero ajudar as pessoas, eu mereço. Então, em algum momento, eu olho para isso, para uma oportunidade, eu vou aproveitar. Se eu tiver uma crença assim, eu não mereço porque me sinto culpado, porque isso, por causa daquilo, enfim. Quando vem uma oportunidade boa passando na minha frente e eu tenho uma crença que eu não mereço, provavelmente eu nem vou enxergar essa crença, ela vai passar rapidamente e eu não vou enxergar. Por quê? Porque as crenças, gente, elas nos dão permissão ou tiram a permissão. A gente tem uma estrutura na PNL, a gente chama de níveis lógicos. Níveis lógicos são níveis internos que a gente trabalha na nossa neurologia, que vão falar da nossa formação. Então, esses níveis, eu vou falar rapidamente, eles vão do inicial, que é o ambiente, depois os comportamentos, depois as capacidades ou habilidades, depois as crenças e valores. E logo acima já está a identidade, né? E acima da identidade está o além da identidade, que são os relacionamentos de mundo. Então, identidade, quem sou eu? Eu, quando eu falo identidade, eu sou o Roberto. Né? A gente fala eu, porque vem aqui, está no coração, né? Faz pra, eu sou essa pessoa. Então, logo abaixo da identidade estão as crenças e valores. As crenças nos dão permissão ou nos tira a permissão. Como ela está logo abaixo da identidade, essas crenças, elas estão formando a base da minha identidade, as crenças e os valores. De onde vêm as crenças e valores que formam a base da nossa identidade? Do nosso sistema familiar. De tudo que a gente vivenciou ou não vivenciou, de positivo ou de negativo, né? Então, de repente, uma crença me dá permissão. Ah, nossa, na nossa família as relações são boas, são positivas. Nossa, todo mundo encontra pessoas legais. A gente trabalha e tem sucesso na vida. Gente, uma crença totalmente potencializadora de permissão de sucesso. Isso existe na minha família. Ou então, não, tá vendo? Olha, dinheiro nasce em árvore. Nossa, isso não é pro nosso bico. Isso é coisa de gente rica. Uma crença limitante, né, de negação de autor. Não tem autorização, não tem permissão aqui. Então, provavelmente todas as oportunidades que vierem na minha vida para eu poder subir, ganhar mais e tudo, talvez, olha, eu nem enxergo. Por quê? Porque não tem permissão, autorização. A gente trabalha muito isso na constelação, né? Tomar a permissão e autorização dos pais, do sistema. E muitas vezes a gente vê e percebe na constelação que é difícil tomar essa autorização. Por quê? Porque às vezes a gente está restrito ali no campo muito próximo do sistema familiar, da família de origem. Eu estou ali simplesmente olhando só para os pais ou para os pais e avós que tiveram uma vida difícil, tiveram que batalhar e perderam coisas e tudo mais, né? Então, esse tipo de movimento vai gerar e perpetuar essas crenças limitantes que eu tenho. E aí tudo, crença, gente, ela é herdada, viu? É que nem se fosse uma herança. É uma herança imaterial, mas é uma herança altamente entranhada, muito potente, que modela o nosso destino para o bem e para o mal. Se for potencializador para o bem, se for limitante para o mal. Vocês estão entendendo de onde vem esse tipo de autorização ou de negação? Crença, logo abaixo da identidade. Crença nos dá permissão ou nos tira permissão. E os valores, porque crenças e valores têm uma função e um nível semelhante. Os valores nos dão motivação. Então eu tenho um valor importante na minha vida, aquilo me traz uma motivação para agir, né? Então crenças e valores estão na base da formação da identidade. É importante a gente olhar para isso, porque se eu quero mudar minha identidade,
assim, não, olha, eu sou frustrado nos relacionamentos, eu tenho dedo podre, eu só encontro gente que me trai, ou então eu acabo traindo, questões difíceis no relacionamento. Quais crenças que eu tenho de relação? O que que eu aprendi sobre relacionamento? Onde eu vi, quem eu vi se relacionar que trouxe essa dificuldade? Qual era o sofrimento que eu acompanhei ou que eu herdei? Ah, de repente eu tive lá, meus bisavós tiveram uma relação muito ruim e tal, com sofrimento, com agressividade ou alguém no meu sistema, e eu trouxe isso adiante, mesmo sem saber. Existe um estudo que se chama, muito moderno, epigenética. Epigenética é o que a gente herda, não genética, não gen que modela da cor do cabelo, cor de olho, cor de pele, características muitas vezes físicas e tudo mais, são características genéticas. Mas os genes, eles são reguladores de funções. Os genes fazem com que as funções aconteçam ou não aconteçam. Quando o gene se expressa ou se bloqueia, né, as coisas vão acontecer. E nós já aprendemos, isso é científico, a ciência comprova isso, a psicologia também comprova isso, que nós herdamos histórias da nossa família. Então, se nós somos, por exemplo, descendentes de pessoas que foram prisioneiras de guerra ou que passaram de repente o país, foram migrantes que tiveram que abandonar tudo e ir para outro país sem condições, pessoas morreram por causa disso. Essas histórias, que muitas vezes eu nem conheço, elas são herdadas através da expressão dos genes. Não sei quem estava aqui na última live que eu dei, 15 dias atrás, eu falei essa história do ratinho. E eu acho que vale a pena repetir, mesmo quem já ouviu ou quem não ouviu. Porque isso não é algo somente do humano. Isso é uma herança que acontece em todos os animais, né? Então eu vou dar o primeiro exemplo. Teve um ratinho, tá? Que ele foi condicionado, ele passou por uma experiência. Então ele estava lá numa jaula, de metal eletrificada, né? E de repente jogava um cheiro no ar, colocava um spray, um cheiro de tipo de cereja no ar e ao mesmo tempo dava um choque na pata do ratinho, tá? Eu vou até mostrar aqui. Isso aqui não é um ratinho, isso aqui é um cachorrinho, mas vamos dizer que fazia de conta que é um ratinho. Então ele estava ali, vinha o aroma de cereja, ele tomava um choque na patinha. Depois que você faz algumas vezes isso, você desencadeia uma resposta que chama-se um condicionamento operante na psicologia. Então esse cachorrinho, ele passou a ser condicionado, esse ratinho na experiência foi condicionado ao seguinte: ele aprendeu, erroneamente, mas ele aprendeu que cheiro de cereja é igual a dor e choque, né? Então toda vez que ele sentia esse cheiro de cereja, mesmo que o choque não acontecesse, depois de algumas vezes, ele entrava numa resposta de estresse. Então aumentava cortisol, adrenalina, ele tinha uma resposta de contração muscular, respostas mensuráveis nesse ratinho aqui. Pois bem, tá? Então ele foi condicionado e ele aprendeu erroneamente isso. Aí ele teve os descendentes, teve filhotes, primeira, segunda geração, ele é a primeira, segunda geração. Esses filhotes tiveram filhotes, terceira geração, e esses filhotes que seriam os netos tiveram os bisnetos, seria a quarta geração. E o interessante, olha só, nenhuma dessas gerações, segunda, terceira e quarta, passou pela experiência do choque. Eles não passaram pela experiência. Porém, sempre que havia, colocava esse cheiro de cereja no ar, todas essas três gerações seguintes que não passaram pela experiência também entravam numa história fisiológica, numa resposta fisiológica de estresse. Ou seja, eles herdaram esse estresse desse primeiro que passou pela experiência. De que maneira? Através da expressão dos genes, não da mudança do gene. O gene para mudar necessita de milhares de gerações. Através da expressão, da alteração da expressão genética, eles herdaram esse trauma transgeracionalmente, vamos dizer assim, tá? Então isso é fácil, a gente como é que o ratinho passou? Ele falou para os outros: olha, gente, cuidado, hein? A hora que vocês sentirem o cheiro de cereja, sai correndo. Não, claro que isso não aconteceu, mas sim houve uma herança. Então imagina nós que descendemos de pessoas que passaram lá pela Primeira Guerra, pela Segunda Guerra Mundial, por perdas, por fome e tudo mais. Isso tudo, gente, traz consequências, tá? E a gente precisa ter a consciência disso para que a gente possa transcender e transformar. Olha como o tempo passa, já são 10 para as 10.
Vamos lá, vamos ver se tem mais perguntas aqui. Eliana, como posso me ajudar nas situações em que declaro algo positivo, mas meu pensamento fala ao contrário? Bom, não basta declarar, fazer declarações. Eu falo, eu sou feliz e eu estou lá depressivo. Isso não é o suficiente, é importante, mas isso não é o suficiente, tá? A gente tem que trabalhar de outras maneiras, tem que descobrir a origem dessa crença, quem tem que olhar para isso, tem que trabalhar sistemicamente para isso modificar, né? Continue declarando positivo, com foco no positivo e descubra as crenças de origem negativas para transformar. O Leozinho falando que tem a história dos macacos na ilha de Fukushima, exatamente, essa história dos macacos, né? A teoria do centésimo macaco. Que claro que é uma história romanceada, mas fala também desse padrão de herança, inclusive mais do que isso, fala de um padrão de informação no campo, que a informação, quando chega num certo nível e ela se espalha de uma maneira num certo nível, ela se torna algo universal, né? Então, sim, são padrões, são influências e são informações no campo morfogenético. Sempre que tem uma informação, ela transforma também o campo, né? Deixa eu ver se tem mais alguma perguntinha, mais alguma coisa aqui. Então, as crenças, gente, elas são campos de informações. Elas trazem uma informação inconscientemente. Essas informações, elas trazem sentimentos e balizam as nossas ações. Lembra que eu falei, pensamento gera sentimento que gera ação? A crença é um padrão de pensamento. Pode ser um pensamento oculto, pode ser um pensamento revelado, mas ela vai gerar sentimentos e vai determinar as ações que a gente vai ter. E, obviamente, as ações que a gente fizer vão determinar os resultados que nós vamos ter, né? Então, essas crenças vêm muitas vezes do nosso passado, tá? As crenças, elas são vivas, né? É como se elas tivessem vida. Elas são um imprint na alma da gente, imprint na alma. Elas estão no campo, na nuvem, como se fosse uma nuvem, né? A gente fala muito de nuvem hoje. O campo morfogenético, que é o campo de informação do sistema familiar, é como se fosse a nuvem, né? Ela está ali, tem as informações e a gente acessa essa nuvem inconscientemente, através de estarmos presentes nesse campo, de sermos pessoas que participam, estamos vinculados no campo sistêmico da família, né? E o nosso campo familiar, os elementos do campo, todos nós que estamos aqui e os que já nasceram e já morreram, nós estamos interconectados, somos interdependentes e o nosso sistema familiar sempre caminha para um objetivo comum. Isso é a teoria dos sistemas que fala. Todos os sistemas caminham para um objetivo comum, né? Então, essas crenças é muito importante que a gente observe e procure trazê-las à tona, procure se conscientizar desse padrão de crença. E quais são as crenças que fazem, que têm importância? Todas as que falam sobre a nossa vida. O que que a gente faz na vida? A gente se relaciona com filhos, com pais, com companheiros, com amigos, com colegas de trabalho. Então, quais são suas crenças sobre relacionamentos? A gente tem que lidar com a questão de troca no mundo, dinheiro. Quais são suas crenças em relação ao dinheiro? Nos relacionamentos familiares, nos relacionamentos afetivos, de sexualidade, quais são suas crenças em relação a isso? E trabalho? E em relação à saúde? Saúde? Mas tem crenças de saúde? Sim. Eu conheço gente que, assim, é super interessante isso, né? O pai morreu. Tive um professor meu, foi um professor de ortomolecular, na década de 90, que eu estudei lá no Rio. Ele contava essa história, né? Ele contava muitos causos, assim, bem interessantes. Então ele contava assim: o pai dele morreu, acho que quando tinha 62 anos, teve um infarto fulminante e tal. E ele, isso impactou muito ele, porque ele era pequeno, ele ainda criança. Quando ele foi crescendo, ele tinha uma crença meio consciente, meio inconsciente, que ele também iria morrer na idade do pai, né? E aí, quando ele foi chegando perto dessa idade, ele começou a apresentar uma série de problemas de saúde que ele não tinha até então, não é verdade? Então, isso mostra esse padrão. A hora que ele se deu conta disso, depois que teve que passar por vários tratamentos e tudo, só a mudança de percepção, a nova informação que você traz para o sistema já faz com que você possa mudar. Gente, informação é fundamental, né? Informação que você coloca. Ou seja, que você tem um insight, que você amplia a tua visão, tua consciência, já pode fazer com que você modifique
a sua maneira de perceber, a sua maneira de sentir e a sua maneira de agir. Então é muito importante tudo que a gente possa fazer para trabalhar o autoconhecimento. Tá? O autoconhecimento é fundamental. Quanto mais eu conheço a respeito de mim, o que me move, as restrições, as limitações que eu tenho, né? Os meus objetivos, será que aquilo que eu faço é algo que realmente eu faço por mim? Ou será que é porque alguém espera de mim? Muita gente vive em profissões infelizes e não gosta do que faz porque não faz o que queria, porque trabalha muitas vezes com aquilo que a família queria ou para seguir um padrão familiar, né? Então tudo isso faz com que a pessoa traga um sofrimento, porque ela não vive a sua vida, ela é um projeto. Ela é um projeto, muitas vezes, da família, que não é feito com má intenção. É feito com boa intenção. Mas, como se fala, né? De boa intenção, o inferno está cheio. Na verdade, o que a gente precisa entender é de onde vêm as intenções das pessoas e saber que hoje eu, adulto, não preciso mais corresponder às expectativas e intenções dos outros, né? A postura do adulto, a postura do destemor, que a gente vê muitas estátuas de Buda fazendo, é aquela postura assim, uma mão assim e uma mão assim, né? É a postura do destemor. A gente fala que é a postura do adulto. O adulto não tem, ele não precisa temer dar limite para as coisas. O que não é bom, eu dou um limite. O que é bom, eu tomo, né? Então, o adulto sabe olhar para isso e falar, não, agora está na hora de mudar. É ir para a má consciência, não no sentido de ruim, mas no sentido de quebrar padrões. Inclusive, alguns desses padrões são as crenças que a gente tem. Crenças são padrões herdados e que modificam e geram o nosso destino, tá? Então, deixa eu ver se existe mais aqui alguma perguntinha, se vocês tiverem alguma pergunta, alguma colocação, né? Nós podemos, como foi perguntado, mudar algumas crenças, né? Ressignificar, dar um novo significado para algumas crenças, quando a gente geralmente passa por experiências impactantes, né? No nosso emocional. Então a gente pode passar por um processo psicoterapêutico, a gente pode assistir um filme, muitas vezes, nossa, aquilo foi uma história semelhante à minha e de repente eu entendia coisas que eu não entendi. Isso acontece demais quando a gente está no nosso grupo de estudo semanal, a gente facilita uma constelação das pessoas falarem, caramba, agora eu entendi. Aqui parece que é aquela luzinha, plim, sabe quando acende aquela luzinha? E a gente começa a realmente entender, né? Entender, mudar, ler bastante, fazer vivências, terapia, constelar, tudo que ajuda a gente a ampliar a consciência, ler livro, né? Sair do padrão de ficar somente ligado em coisas que não te acrescentam nada. Ah, é legal de vez em quando ter um lazer, fazer coisas assim, enfim, né? Sem um propósito maior, a gente não vai viver o tempo inteiro buscando talvez ampliar a consciência, né? Porém, a gente também precisa aprofundar um pouco, procurar olhar um pouco além, para trazer de repente um movimento de modificação para nós e para o nosso sistema. Porque quando a gente evolui, quando a gente amplia, todo o nosso sistema se beneficia. E aqueles que não gostarem, de repente, olha, minha família toda tem um padrão de escassez, de pobreza, aí eu chego lá e eu quero melhorar, eu quero ir bem, né? Mas se eu fizer isso, eu estou indo contra todo um padrão de crença familiar, de comportamento, restrições que o meu sistema tem, de repente eu vou crescer e meus pais estão ali e meus irmãos têm dificuldade, eles não sobressaíram, e aí quando eu crescer vão começar a falar de mim. Então eu perco o risco, eu tenho medo de perder o pertencimento, ser excluído desse sistema. E o que, que eu faço? Então em vez de eu subir e os outros quererem também subir, né, como eu não tenho essa possibilidade, essa autorização do sistema e minha própria, eu desço também e permaneço aonde eu permanecia. Né? Eu não me permito, eu não tomo essa autorização do sistema de crescer. Né? Deixa eu ver o que mais aqui... Perfeito, Deus abençoe, abençoe todos nós. Zoom, Dr. Roberto, passei a segui-lo após sua apresentação ontem na Nestlé sobre qualidade de vida. Parabéns pelo excelente trabalho, essa live sobre crenças está muito esclarecedora. Que legal, Zoom, você participou. Você sabe que ontem, olha, o mundo mudou, né? Pandemia, a gente faz coisas que a gente não fazia. Antigamente eu fazia muitos,
muitas vivências, palestras, seminários, enfim, projetos e empresas presenciais, né? Até antes da pandemia era tudo presencial. Então a gente fazia vivência, a gente olhava para as pessoas, a gente interagia, trocava e podia até perceber a resposta. Ontem, nessa palestra que a Adsum está comentando, que eu dei para a Nestlé, ela foi online e disse que tinha mais de 170 pessoas, se não me engano, só que eu só vi a cara de duas, né? Porque o resto estava com a câmera desligada. E aí eu fico imaginando os professores de hoje, os professores do meu filho, dos jovens da faculdade, em que todo mundo desliga a câmera, né? E você não sabe o que, que o outro, se o outro está dormindo, se o outro está gostando, se o outro está detestando, né? Mas fico feliz pelo menos de ter um feedback aqui da Zoom dizendo que gostou da palestra. Eu dei uma palestra sobre imunidade e saúde, né, nesses tempos aí de coronavírus lá para Nestlé Online. Fico feliz, obrigado pelo teu retorno, tá? E fiquei sempre com a gente. Ideia que simples assim. Cristiane, muito obrigado pela explicação maravilhosa, ampliando o nosso conhecimento. Márcia, o curso me ajudou muito a entender e enxergar. Gratidão por ter me apresentado o curso e as constelações. A Márcia, nossa aluna formada no Consciência Sistêmica, mudou muita coisa da vida dela, né? Como eu mudei da minha também. Quando a gente amplia a consciência, a gente pode trabalhar para mudar, né? Renata, suas lives são sempre muito esclarecedoras. Gratidão, eu que agradeço. Cristiane, são um presente. Eu que me sinto presenteado em poder trocar, porque eu sou também um instrumento, como todos nós, todos vocês, né? Quando eu passo uma informação, vocês passam uma informação, eu recebo uma informação, eu posso transformar, modificar o meu entendimento, a minha percepção e dar um passinho um pouquinho além daquilo que eu já dei até agora. Nossa, para mim isso é fantástico. A Valéria, live super boa, muito conhecimento, gratidão. A Valéria, nossa Valéria, eu me espelho na Valéria. Talvez a pessoa que mais estuda e lê que eu conheça, né, Valéria? Fantástico. E foi constelada ontem, né? Muito boa a sua constelação, que bacana. Roberto, você me entendeu, me sinto falando sozinha. Eu te entendi em relação ao problema que você traz do seu sistema. Isso. Bom, espero que você se sente falando sozinha, pelo menos você pode falar com você mesma, né? E o mais importante é o que a gente fala para a gente. Se os outros não têm a capacidade, ou não estão na sintonia, ou não estão na afinidade de nos entender, não há problema algum. Problema nenhum. É porque eu não vou transformar ninguém, Ana. Eu não vou mudar ninguém, nem você. A única pessoa que eu posso mudar, talvez, seja eu próprio. E olha. E dá trabalho, mas isso é uma crença também, né? Quando eu falo dá trabalho mudar, gente, é muito difícil mudar. O que que é isso? É uma crença. Se eu falo assim, gente, vale muito a pena, mas é uma crença limitante. Se eu falo assim, vale muito a pena trabalhar com a ampliação da consciência, mudar, é tão bacana ter viver um destino mais saudável, isso também é uma crença, mas é potencializador. Vocês percebem? Por trás de tudo que a gente faz, ou por trás de tudo que a gente não faz, tem nossas crenças. A Ana está dizendo aqui que ela se sente assim, falando sozinha, dando aula. É, exatamente, gente. Não, eu sou professor assim, né? Quando eu dou um curso, quando eu dou, ainda dou curso presencial, né? A gente vai voltar novamente às turmas presenciais. É, muitas vezes eu dou curso online, palestras, e realmente, o professor mesmo, vai, que trabalha como professor, diariamente, dando aula para os seus alunos num ambiente totalmente assim, que ele não sabe o que está falando, e eu atendo muitos professores, eu como médico e psicólogo atendo muitos professores, e eles me falam assim, olha, eu não sei. E a gente fica com medo de falar coisas erradas, porque às vezes está gravando e depois isso pode trazer problemas, e eu não sei quem está entendendo, quem está dormindo. É um novo mundo, mas que realmente traz muitas dificuldades, né? A Valéria, crença é um tema importantíssimo porque elas dirigem nossas vidas. Exato. Lembra que eu falei, abaixo da identidade, nos níveis lógicos, estão ali as crenças lá, dando permissão ou impedindo a permissão, né? Gratidão por mais uma live esclarecedora, estou sempre aprendendo. Eu também, viu, Cunha? Eu também estou sempre aprendendo. Aliás, eu amo aprender, e aprender é uma das coisas mais importantes do mundo para mim. Olha a minha crença lá, né? Ainda bem que essa é uma crença boa, uma crença positiva, potencializadora. Então, eu espero, né, que nós já estamos aí com 1 hora praticamente de live,
Ainda vou abrir um espaço para mais perguntas, se vocês tiverem, se vocês conseguiram aí captar, se eu me soube fazer entender, falando sobre essas crenças, como mudar as crenças. Gente, como mudar a crença? Trabalhar na percepção, no autoconhecimento dessa crença. Eu descobri que eu tenho muita dificuldade, que eu acredito em coisas muito difíceis sobre relacionamento. Ah, então vamos trabalhar. Aí agora eu faço o quê? Como é que eu vou trabalhar isso? Vou desenvolver um processo terapêutico? Eu vou fazer uma constelação? Eu vou procurar participar de um grupo em que se fala e se conversa sobre relacionamentos? Não sei, vou ler livros a respeito disso. Enfim, existem vários caminhos, com certeza muitos caminhos, né? Patrícia do Roberto, obrigado mais uma vez por ontem. A experiência que tive foi linda. Dormi bem, fazia tempo que eu não dormia tão bem. Ah, Patrícia, né? Foi na vivência que a gente fez no grupo de estudo antes da constelação, em que a gente fez os movimentos em direção à mãe, em movimento em direção ao pai. Foi um trabalho muito bacana, porque ontem, né, nós trabalhamos com essa questão do sucesso, né? As ordens do sucesso. E o êxito na vida, êxito na profissão, foi o tema do grupo de estudos de ontem. Aliás, fica o convite para quem quiser participar do nosso grupo de estudo todas as terças-feiras, às 20 horas. Geralmente vai das 8 a quase meia-noite, tanto que nós somos os consteladores da meia-noite, né? Eu falo assim, eu prometo que eu vou terminar mais cedo, mas eu não consigo. Essa é uma crença minha. Eu não consigo, é uma crença limitante. Mas eu vou conseguir. Então, esse trabalho que a gente fez ontem, que a Patrícia gostou, sentiu bem, ela conseguiu integrar essa vivência sistêmica e até dormiu bem. Fazia tempo, que bom, Patrícia, fico feliz. Ideia de sensacional. E a meditação? Queremos meditação? Ah, tá certo. Vamos ver se a gente consegue fazer uma meditação. Ô Maristela, você está aí? Parabéns, doutor Alberto, você sempre ajudando a orientar o nosso crescimento. Gratidão, eu que agradeço. A Valéria, vivência maravilhosa ontem, que bacana. Karina Simas Nutri, uma Nutri maravilhosa. Uma Nutri que eu admiro demais, a Karina Simas, viu? Trabalha com alimentação saudável, para vegetarianos e não vegetarianos também, né? Então, ela tá num movimento aí fantástico, crescendo muito e o mundo precisa aí de Nutris que nem a Karina. Karina Sina, Simas, a Karina Bude, que eu gosto demais também. Sempre modelando aí as Nutris, né, que trabalham com saúde, nutricionista, para mim, olha, eu vou, não é porque a Karina tá aqui, mas as nutricionistas e os educadores físicos, meu personal trainer, o Fabinho, são as profissões que trabalham mesmo com prevenção e promoção da saúde. O resto, nós, inclusive eu, médico e psicólogo, muitas vezes eu procuro trabalhar com prevenção e promoção, prevenção de doenças e promoção da saúde, mas a gente acaba mesmo trabalhando, na maior parte das vezes, infelizmente, com cuidar de doença já, né? Então, quem sabe o mundo evoluindo, né? A gente possa trabalhar cada vez mais com prevenção, porque prevenir, gente, é muito mais inteligente e muito mais efetivo, né? Imagina você pegar uma pessoa doente, assim, grau 9,5, e você trabalhar para poder ajudá-la a ter mais saúde, dá muito mais trabalho, né? Quando a gente começa a vida com uma boa alimentação, uma boa nutrição. Inclusive a nutrição, gente, olha, eu vou fazer até um. Ela vem da. A primeira nutrição que a gente tem na vida vem da mãe. Lá desde o intraútero, através do cordão umbilical, depois através da amamentação. Então a vivência do vínculo com a relação à mãe vai fazer com que nós tenhamos uma experiência de nutrição e uma alimentação na vida, que não é só hábito, tem essa questão. Né, que vai modelar a nossa relação com a comida. Então, muitas vezes, compulsão alimentar, obesidade, não dá somente para trabalhar você olhando para o que a pessoa come, como a pessoa come e fazendo exercício. É fundamental. Mas se você não olhar para essas questões da oralidade, dos traumas na fase oral, que são lá do nascimento até 1 a 2 anos de idade, né? Então, tudo isso é importante. Por isso que a gente hoje fala em práticas integrativas, integrar esses campos de conhecimento. Ir para uma nutricionista maravilhosa, que nem a Karina, né? Para um personal super competente, que nem o Fabinho, e tantos outros, né? Eu estou falando eles porque eu conheço eles, mas tem outros de muitos bons profissionais, né?
trabalhar tudo isso, porém também chegar na questão profunda dos vínculos, a questão das crenças, dos comportamentos, né? Então, quando a gente consegue trabalhar tudo isso, é muito, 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 o resultado é muito melhor, né? A Eliana aqui, vivência também foi muito especial para mim, gratidão, grupo de estudos é maravilhoso, fico feliz, né? Nosso grupo de estudos está aí completando já já 4 anos e só foram interrompidos aí no começo da pandemia, né? A Vera, olá, sempre um prazer aprender com você, ô Vera, bem-vinda. Olha a Karina, a medicina chinesa trabalha na prevenção, tá, sim. A medicina ocidental também poderia trabalhar na prevenção, e pode, né? Eu trabalhei na medicina preventiva, eu fui médico e psicólogo da medicina preventiva e da atenção primária à saúde da Unimed de 2008 a 2019, né? Trabalhando com essas questões de prevenção, promoção, prevenção às doenças, promoção à saúde, trabalhando com empresas também, né? Procurando levar essa forma de lidar preventivamente, não precisa, gente, apagar incêndio. Quando você vai apagar incêndio, né? Já pegou fogo. Muita coisa lá vai ficar queimada, não tem jeito, vai ter que procurar trocar e tudo mais. Se você previne o incêndio, é muito melhor. As empresas fazem isso, né? Você não vê nas empresas tantos dias sem acidente, estão fazendo CIPA, CIPAT, tudo para prevenir acidentes de trabalho. Porque, gente, acidente de trabalho é uma coisa terrível. Né? Você é prevenido. Você compra um carro, você não espera ele cair aos pedaços para levar ele. Ah, deu um barulhinho, você vai lá na concessionária, na autorizada, para ver o que está acontecendo. E com a gente, às vezes a gente deixa dar um monte de barulhinho e cair aos pedaços e pegar fogo para a gente procurar um cuidado médico, psicológico, né? Nutricional. Às vezes já é um pouco tarde. Nunca é totalmente tarde, mas às vezes já vai dar um grau maior de problema para resolver, né? Então, quanto mais cedo, melhor. Obrigado, Alberto, por compartilhar seus conhecimentos. Eu agradeço. Selma, atrasada, mas consegui chegar. Minha querida Selma Freire. Aprendi muito. A Selma foi minha professora, minha mestra também na homeopatia. Tá aí a Selma chegando. Quem não assistiu desde o começo, quiser, ela vai ficar no IGTV, né? Nos vídeos do Instagram também. Depois a gente vou subir pro YouTube também. A Vera, foi muito bom o curso na Unimed, na Medicina Preventiva. Ah, a Vera Benin fez comigo. Fez o AND, né, Vera? Dentre outros programas, para ansiedade, depressão e estresse, trabalhar uns meditação. Enfim, eu tô nesse caminho há muito tempo. Não sou nenhum modelo de perfeição, longe disso. Aprendo dia a dia, ainda escorrego um monte, tá? Porém, eu busco esse caminho, né? Eu acho que é muito importante para a gente conseguir olhar para isso poder de alguma maneira no dia a dia trabalhar para se transformar, para poder mudar, ajudar as outras pessoas, caminhar junto. Aliás, se você quer mudar, trabalhe junto com as pessoas, né? Você quer mudar a sua alimentação, você quer mudar o seu estilo de vida, começar a fazer exercício, trabalhe em conjunto com outra pessoa. Fala assim, ó, vamos juntos, tá? Pega um amigo, pega o marido, a mulher, o filho. Enfim, e vai e se programa, porque o dia que você estiver cansado com preguiça, o outro vai te cobrar. Não, nós temos que ir. Vai te ajudar, te dar uma força. E o dia que o outro estiver cansado, desanimado, você vai lá e dá uma força para ele, né? E assim, através da mudança e dos resultados novos, a gente vai mudando as nossas crenças também. Vocês já ouviram falar, para encerrar, eu vou falar isso, falar sobre essa teoria. Muitas pessoas falam assim, nossa, aquele fulano tinha um potencial tão grande, né? Que potencial que a pessoa tem? Ter um potencial, vocês acham que define o resultado de alguma coisa? Não. Então você tem um potencial, tá? Potencial grande, pequeno, vamos dizer. O exemplo do Pelé, né? Pelé foi talvez o maior jogador todos os tempos, eu acredito que sim, né? E ele tinha um grande potencial. Se o Pelé tivesse ficado na cama, se ele tivesse sido obeso de criança, ou tivesse tido uma lesão, quebrado a perna de uma maneira irreversível, você acha que ele ia ser o Pelé? Não. O potencial estaria todo lá, né? Mas o que fez ele ser o Pelé? O que faz a gente desenvolver o potencial? Você age. Tem potencial, você age. Quando você age, você tem resultados. Se você fez boas ações com um potencial positivo e grande, o seu resultado das ações será grande, será positivo. E esse resultado positivo vai te motivar e
vai te trazer crenças positivas. Nossa, tá vendo? Eu consigo, eu posso, dá certo. E isso já aumenta o próprio potencial. Então, potencial grande, ações corretas, resultados favoráveis, potencialização das crenças, mais ações positivas e resultados melhores e aumento da potencialização. Quando você, né, e as crenças aqui, né, que viram mais positivas ainda. E se você faz o oposto, né, para o lado do negativo, isso também reduz o seu potencial. Ou seja, é importante que a gente haja, que a gente faça. Não deu resultado. Se você fala assim, ah, não deu resultado, então não sirvo para isso, isso nunca vai dar certo, ó vida, ó céus, né? O que que vai acontecer? Eu não levo adiante nenhum potencial, eu fortaleço as crenças negativas, né, as crenças limitantes, e eu não vou ter resultado bom e positivo nenhum, e talvez eu desista e me sinta um fracassado, isso vai afetar a minha saúde e assim por diante, né? Então, se eu tenho um resultado negativo, isso não define nada. Eu posso fazer de outra maneira para ter um resultado positivo e assim potencializar minhas crenças, trabalhar para crescer crenças positivas, ter melhores resultados, ampliar o meu potencial. Então, isso, gente, isso é possível em todas as idades, tá? A gente não tem idade para falar assim, não, já tô velho, já tô não sei o que lá. Então, eu falo assim, vale sempre muito a pena caminhar para um destino mais saudável, mais pleno, mais próspero, mais feliz, sempre vale muito a pena. E aliás, isso também é uma crença, mas é uma crença potencializadora, né? Então vamos olhar para as nossas crenças, vamos trabalhar as nossas crenças e procurar sempre fortalecer aquelas que são positivas, potencializadoras, que elas cresçam cada vez mais e como elas estão na base da nossa identidade, que elas nos levem para cima. E as crenças limitantes que todos nós temos e que nós herdamos, que a gente possa olhar para elas, aprender com elas, qual a função dessa crença, porque essa crença de alguma maneira, isso é importante também falar, né? Se você tem uma crença limitante, uma crença difícil, ela serviu a uma função. Assim como as doenças também servem a uma função. Então não adianta você querer erradicar uma crença, eu vou arrancar fora essa crença negativa. Não. Primeiro entenda a que serviu essa crença. De repente, essa crença de dificuldade financeira, que dinheiro é difícil, que a nossa família é isso e aquilo, serviu para te manter seguindo os padrões da tua família, para você não se sentir no risco de perder a união, o pertencimento com essa família. Quando você consegue entender isso, o que que você vai fazer? Você vai mudar as suas crenças e mesmo assim saber que você está ali, que você continua pertencendo, mesmo que isso desagrade uma, outra ou várias pessoas do teu sistema familiar. E aliás, a gente não tem que agradar ninguém, nem agradar no sentido assim, ah, eu vou me submeter, eu vou fazer o que o outro quer, mas não é o que eu quero, porque eu tenho que agradar os outros. Eu não creio que isso é, ó, crença, eu não creio que isso é algo bom, né? Na verdade, se você fizer algo que você sabe que está indo no sentido do mais e da vida, continue a fazer. Mesmo que você desagrade, mesmo que os outros não gostem, mesmo que se incomode, tá? Porque senão você vai querer ter uma necessidade de se ajustar a tudo que os outros esperam de você e tenha certeza, isso não vai dar certo, tá? Isso não vai dar certo. Então, lá, viva as crenças potencializadoras, fantástico, viva mesmo, né? Todos temos recursos dentro, basta agir positivamente com foco, exatamente. Gratidão, Elô. Meu filho com 38 anos foi seu paciente na homeopatia, você está aí me entregando. É verdade, eu tenho já 34 anos de formado na medicina, né? Então, graças a Deus, agradeço demais, continuo aprendendo no dia a dia. Aí a Valéria, saber os ganhos e as perdas. Selma, parabéns, amigo, sempre aprendo com você e eu com você. Essa é uma relação de ganha-ganha, né, amiga? E que bom que você já está boa, já passou tudo, né? Você está bem aí, fico muito feliz. Então, gente, vamos fazer uma meditação. Eu fui aqui chamado para fazer uma meditação no final. Vamos fazer uma meditação breve para que a gente encerre, né? Vamos fazer uma meditação em relação a crenças, tá? Então, quem quiser participar dessa meditação, eu vou pedir para vocês se sentarem numa posição bem confortável. Apoie as suas costas.
né, os pés no chão, procura descruzar braços e pernas. Procura ampliar um pouquinho aqui, abrir os ombros um pouco para trás para poder respirar mais profundamente, né? E feche os olhos para poder ficar com você mesmo, né? E comece a prestar atenção na sua respiração. O ar entrando, saindo, com tranquilidade, não precisa modificar o padrão da respiração, só perceber a sua respiração. Perceba o seu corpo, perceba a sua mente. Como é que está a sua mente? Está tranquila? Está feliz? Está agitada? Geralmente, a nossa mente segue a nossa respiração. Quando você consegue fazer uma respiração mais profunda, tranquila, calma, a mente também segue e se aquieta. Então, fique na percepção. Amplie a percepção. Comece percebendo sua respiração, sua postura, sua mente. E deixe vir para sua consciência alguma crença que seja limitante que você tenha. Pode ser sobre relacionamentos, sobre aprendizado, sobre dinheiro, sobre profissão, sexualidade, prosperidade, enfim. Perceba alguma crença limitante que você tem. Ela sempre se manifesta através de alguma dificuldade na vida. E procure olhar para essa crença. Crenças de capacidade, eu não sou capaz, não consigo isso, eu não posso aquilo. Né? Crenças de permissão, de autorização, crenças de merecimento, ah, isso eu não mereço. Procure deixar vir essas crenças, ou uma dessas crenças, e olhe para ela. Perceba onde essa crença te trouxe. Onde você está hoje também é resultado dessa crença. E aí você percebe que, transformando essa crença, de repente você vai poder ter resultados mais saudáveis, ter resultados mais sistêmicos, ter resultados que vão te levar para mais. Então imagina que você pega essas crenças na sua mão, com as duas mãos assim em concha, e você olha para essas crenças como se elas estivessem aqui na sua mão. E aí, com essa crença na sua mão, com todo cuidado, com todo respeito, né, porque ela serviu a uma função até hoje, você se vira de costas, segurando a sua crença, e você se depara olhando para frente, agora que é para trás, né, com a sua família, seu sistema familiar, com seus pais, atrás deles estão os avós, atrás estão os bisavós, tem todo o sistema familiar. E você está olhando para eles, segurando aqui a sua crença. E aí você percebe o olhar deles, percebe que eles também estão identificados com essa crença. E aí você pode falar para eles agora, pode repetir essa frase. Eu percebi que essa crença vem de todos nós, que ela vem da nossa família. E eu percebi que essa crença serviu a uma função muito importante até agora. E como eu descobri essa função, eu não preciso mais dessa crença. Então, com muita gratidão, com muito respeito, eu deixo essa crença aqui no passado da nossa família. Ela faz parte da história da nossa família. E eu deixo aqui aos pés de todos vocês. E você deposita aos pés da sua família e faz uma reverência, um movimento de gratidão, abaixa a cabeça e fala para eles:
agora eu posso seguir adiante com uma crença mais saudável para todos nós, para mim e para todos nós. E com esse sentimento de respeito, de gratidão, de honrar essas pessoas, você se vira novamente para frente, para o futuro, e você percebe lá na frente a vida te olhando, esperando você caminhar em direção a ela. E nesse caminho, em direção à vida, você pode perceber várias possíveis crenças potencializadoras te esperando. E aí, no seu tempo, no seu momento, de acordo com a sua percepção, você poderá escolher uma delas, várias delas. Mas perceba como você caminha adiante em direção à vida e o olhar de todos atrás de você é um olhar de alegria, é um olhar de alívio, de autorização que você conseguiu caminhar e deixar essa crença no passado, na história. E que você agora pode escolher crenças melhores, saudáveis. E isso vai ajudar a você e, consequentemente, a todos. Todos que já vieram e todos que ainda virão no sistema. E assim, com foco no seu coração, com um sentimento de gratidão, você se percebe caminhando em direção à vida. E mantenha essa imagem dentro de você. Bom, gente, espero que vocês tenham aproveitado essa meditação, visualização sistêmica, né? E que isso possa ajudar você a caminhar para a vida e com uma percepção e uma nova ressignificação das crenças limitantes, ou de algumas, ou de todas, ou de várias, ou de uma, não importa. Passo a passo a gente vai conseguir caminhar adiante. Então agradeço a vocês, muito obrigado pela presença, por estarmos juntos aí quase uma hora e meia. Gratidão, compartilhem essa live depois, se vocês quiserem, acharam interessante, compartilhem com a sua família, com seus amigos, né? Daqui a 15 dias estamos juntos novamente, semana que vem vai ser uma live do querido Ari, nós estamos sempre intercalando as semanas, e vamos em frente, né? Com muita gratidão, com muita abertura, e buscando sempre ampliar a consciência e ir em direção à vida e ao mais, com muita, muita, muita gratidão. Obrigado, gente. Fiquem bem, uma boa noite, uma boa semana. E seguimos juntos a serviço sempre da vida, não é isso? Então é isso mesmo. Fiquem bem. Paz e saúde para vocês e muita prosperidade e amor. Um beijo no coração. Tchau, pessoal.